Meu nome é Bianca, eu tenho 31 anos e sou bacharel em Direito. Eu queria me conhecer melhor, saber qual era o meu estilo e tudo mais. Enfim, participei do curso no final do ano passado, né, 2017, e amei. Eu tinha uma dificuldade muito grande com o meu guarda-roupa. Eu olhava o guarda-roupa, eu sempre falava, acho que a maioria das pessoas faz isso, ah, eu não tenho roupa para sair, eu não tenho roupa para isso, para aquilo, e sempre tem que comprar mais roupa, e nunca tem roupa. E ela me ajudou muito a otimizar isso. Hoje eu abro meu guarda-roupa, eu sei o que que tem, eu consigo verificar exatamente o que que eu tenho, consigo fazer as combinações adequadas para determinado dia, para determinado evento que eu quero ir. Então eu não fico travada na porta do armário pensando, ai meu Deus, e agora? Eu não tenho roupa para vestir, não sei o que eu vou vestir. Então a Mari me ajudou muito. Para mim, pelo menos, ele me ajudou muito a entender muitas questões que, inclusive, interferiam na minha imagem, no que eu tinha que passar, na mensagem que eu estava passando. Então, eu achei o curso super bacana, acho que vale muito a pena. O conteúdo que ela passa, né, no curso dela é muito, muito legal, é bem completo e ela ensina de uma maneira super didática, vale muito a pena. Eu adorei ter feito. Mari, um beijo e bastante sucesso!